Sono Reso José. Sono Maria Pare. O sujeito tá partindo já? Estou partindo agora, pare, sim senhor. Senhor Nelson, quando o senhor viaja? Daqui a 2 semanas, padre. O senhor poderia dizer para os seguidores de Heraldo Sem Segredos qual que é o novo destino do senhor? Sim senhor, padre. Estou indo para Maringá, padre. Salve Maria, caríssimos seguidores de Heraldo Sem Segredos. O ano novo que se inicia é um ano com novas metas, novas missões, novas funções. E aqui para os alunos que terminaram Teologia 4 no ano de 2023, também é um ano de novas missões. Eles terminaram os estudos, já têm uma excelente formação e agora vão colocar tudo isto em prática. Mas por que o senhor está saindo? Agora em 2023 acabamos o quarto ano de estudo de Teologia. Depois de 7 anos de estudos, chegou a hora de colocarmos tudo em prática. Em outros lugares, obviamente. Por exemplo, eu estou indo para a Contemplação Marial. Salve Maria, caríssimos seguidores de Heraldo Sem Segredos. Nós temos que pegar o Sr. Vitor Hugo antes da saída para a missão. Mas faltam algumas horas para ele sair e nós não encontramos o Padre Zogaib. Então ele está nos últimos preparativos aqui, arrumando a mala dele. E Sr. Vitor Hugo, o senhor vai em missão para onde agora? Eu estou indo para a Contemplação Marial, Sr. Marcos. E, Sr. Vitor, o senhor vai para lá por escolha do senhor? O senhor preferiu esse lugar entre as várias casas que nós temos? Como é que foi? Na realidade, quem decidiu isso foram os nossos encarregados. Depois, os nossos encarregados se reúnem em conselho e, certo dia, nos avisam os nossos destinos. Nos dizem um lugar, que data vamos, com quem vamos, quem vai ser nosso novo encarregado, nossa nova casa. Quem vê de fora pode pensar que tudo ficou para trás agora. Tantos anos de estudos, atividades, funções. E afinal de contas, agora tudo muda. Na verdade, é uma grande preparação para aquilo que nós vamos fazer agora, que é de fato ser arauto do Evangelho. Nós não sabemos o que nos aguarda em nossos destinos, quais vão ser as nossas funções, as nossas pendências, as nossas tarefas, mas é para isso que nós somos formados. E é por isso todo o tempo de formação aqui. Muitas pessoas nos dizem que estamos perdendo tempo aqui, estão muito enganadas. Nós, mais do que aprender a fazer alguma coisa, é a ser alguma coisa. Esse é o principal da nossa formação, ser um arauto do Evangelho. E é também curioso notar que poucas profissões exigem tantos anos de formação assim. Talvez o médico, que precisa conhecer bem o corpo humano, precisa saber as doenças para poder sarar os doentes que chegam para ele, os pacientes. Talvez também os militares, que exigem também um longo treinamento, exercício. E o sacerdote também, nesse caso, porque se formos parar para pensar, o sacerdote tem que ser ao mesmo tempo médico das almas, tem que saber curar as doenças, tem que saber conhecer bem as suas ovelhas para poder curá-las. E ele é ao mesmo tempo um soldado de Cristo que tem que combater pela Santa Igreja no século que vivemos. O que nós esperamos enquanto formadores deles que estão saindo missão? Nós esperamos muita coisa, mas acho que algo que poderia resumir, uma palavra que poderia resumir o que nós esperamos deles, é um brado que o próprio Monsenhor João criou e que nós, há muito tempo atrás, criou e que nós até hoje utilizamos em nossas ginásticas, nossas atividades lúdicas, em nossas eutrapélias. Quem não deu tudo, não deu nada. Não deu nada! E dentro desse tudo, obviamente, há muita coisa que nós esperamos, muitas particularidades, muitas virtudes que nós esperamos deles. Então, mas acho que os seguidores já estão percebendo que esse dar tudo se refere à generosidade. Generosidade em chegar numa sede apostolado, por exemplo, e dar de si, estar constantemente pronto para tudo, executando vários tipos de tarefas, missões, enfim, uma coisa que às vezes meio que em tom de brincadeira, mas com um fundo de seriedade e tentando inculcar neles a gravidade do que isso significa. Nós dizemos para eles que eles são como soldados de forças especiais,
porque eles têm que estar preparados para tudo, para o que der e vier. Então, às vezes pode ser, sim, fazer apostolado com jovens, outras vezes pode ser com famílias, outras vezes pode ser com dar uma aula, às vezes pode ser dar uma reunião, às vezes pode ser cuidar dos aspectos mais práticos da casa, então a parte financeira, ou pode ser também a parte de retaguarda, cozinha, a logística, digamos assim, do que uma sede apostolado. Tem que estar preparado para tudo, tem que estar, portanto, dando tudo a todo momento. Mas não é só a generosidade que se espera também. Muito mais do que fazer e demonstrar com obras aquilo que eles aprenderam durante esses 7 anos, é muito mais ainda é o ser. E o que se espera deles é que eles sejam. Sejam o quê? Exímios em tudo. Tudo aquilo que eles aprenderam durante esses 7 anos seja colocado à prova em atitudes, em comportamentos, em maneiras de ser, demonstrando não a pessoa deles, mas a quem eles representam, de quem eles aprenderam isso, de onde eles auriram todos esses exemplos, essas virtudes, que é o próprio Monsorrão. Se vamos sentir saudades saindo daqui, claro que sim, sem dúvida alguma. Depois de 7 anos, nós vivemos aqui momentos inesquecíveis. Primeiro que nada, de convívios com o Sr. João. Quantos convívios tivemos ao longo destes anos com ele? Exemplo de vida que ele nos deu, de como enfrentar os sofrimentos, as dificuldades da vida. Tudo que ele fez ao longo destes anos realmente foi um exemplo de vida para nós. Agora também, outra coisa que vamos ter muita saudade é da formação que temos recebido aqui. Dos nossos formadores têm zelado muito por nós, são realmente verdadeiros pastores. Por um lado, exemplo de vida, por outro lado, formação mesmo, nas reuniões que temos tido com eles, até das correções mesmo que eles têm feito, tudo para o nosso bem, realmente isso é algo que nós temos que levar para a vida inteira. Por outro lado, saudades de quê? Temos saudades das atividades que temos feito em conjunto com os nossos irmãos de vocação. Quantas atividades temos feito, trabalhos em conjunto, ginástica, jogos, de tudo. Temos feito de tudo em conjunto com os nossos irmãos de vocação. Saudades também mesmo dos próprios estudos. Realmente a formação que nós temos recebido no Instituto é realmente um verdadeiro tesouro. Tudo quanto temos estudado ao longo desses anos vai servir para a vida inteira. Saudades, enfim, de tudo. Não tem como enumerar, não tem como dizer. Tudo que nós temos recebido aqui, não tem como agradecer. Simplesmente é uma alegria enorme poder ter recebido tanto imerecidamente e poder levar isso agora em missão para onde fomos enviados. Foram 7 anos juntos. Sobretudo, nesses 7 anos, nós aprendemos a nos apoiarmos uns aos outros. O nosso fundador, irmão Sr. João, sempre nos ensinou que o que mais une o homem é o sofrimento. Então, nos momentos mais difíceis, ajudávamos uns aos outros, seja nas viagens, nos trabalhos, mas também nos momentos de alegria. O fato é que, olhando para trás, nós percebemos a mudança daquilo que nós éramos antes e para aquilo que nós somos agora. Porque, afinal de contas, são 7 anos de formação, nas mais variadas circunstâncias que a Providência nos colocou. Quando nós chegamos, tínhamos muita coisa ainda para aprender, praticamente não sabíamos nada ainda sobre o que é propriamente ser um arauto do Evangelho, o que é que nós temos que dar para os outros, o que é essa vida de apostolado que nós devemos levar. Agora, depois de 7 anos, depois dos estudos, depois dessa formação, tudo que os nossos superiores nos deram, nós percebemos, olhando para nós mesmos, que já temos algo para dar para os outros. E isso exige de nós que nós cresçamos em maturidade, em responsabilidade, e a partir de agora é fazer aquilo que os nossos encarregados esperam de nós, porque nós fomos formados durante todo esse período e agora nós temos que formar a outros. Como diz nosso Senhor Jesus Cristo no Evangelho, de graça recebestes e de graça deveis dar. E, portanto, tudo que nós recebemos ao longo desses anos, agora temos que fazer frutificar para trazer mais almas para o rebanho de nosso Senhor Jesus Cristo, poder dar essa formação que recebemos, poder dar aos outros. Mas também essa formação para nós também não acabou. Ao mesmo tempo que estamos
em missão, estamos fazendo apostolado com outros, ao mesmo tempo nós temos que receber ainda a formação. Então, por isso, nossos superiores continuam nos acompanhando. Qualquer dificuldade que temos, nós nos recorremos a eles. Eles continuam mantendo essa formação conosco. E, claro, evidentemente, não pensem, nossos seguidores, que esses 7 anos de formação se encerraram e, portanto, acabou o período de formação deles. Não. Nós, dentro dos Arautos, temos uma formação que é permanente. E, evidentemente, que eles, lá fora, estarão lidando com novas circunstâncias, novas situações, a qual vão aprender muita coisa ainda. Né? E, provavelmente, vão errar, porque é normal. É inteiramente humano, não se pede deles que eles nunca errem. O que se pede deles é que eles, errando, aprendam com seus erros, se levantem, se reergam, peçam ajuda, porque sem ajuda ninguém vai para frente, sem ajuda, nosso superior sempre repete, sem ajuda ninguém vai para o céu. Qual o sentimento que predomina mais em nós? Alguém poderia pensar que é insegurança. Na realidade, o sentimento que mais predomina é gratidão. Depois de 7 anos de formação, é impossível que alguém não queira restituir isso de alguma forma. Todas as reuniões, todas as correções, todos os ensinamentos, isso de alguma forma tem que ser restituído. E esse é o momento que nós temos para restituir. Já me perguntei várias vezes o que seria se não tivesse entrado para os Arautos, se não estivesse aqui nessa casa hoje. Claro, nós temos que agradecer por muitas coisas que recebemos aqui, mas sobretudo a nossa principal gratidão é ao nosso fundador, Monsenhor João. Gratidão pelo quê? Seja pelas palavras dele, pelo convívio com ele, onde ele nos ensinava tantas coisas, mas sobretudo pelo exemplo dele. Ele, claro, ele é um fundador, ele é um pai espiritual, todo pai deve ser um modelo para seus filhos. Então, na pessoa dele, nós víamos tudo aquilo que nós precisávamos, tudo aquilo que nós desejávamos ser, nós encontrávamos na pessoa dele. Sobretudo, o que ele sempre nos ensinou foi amar a Deus, a buscar a santidade de vida. Mas também nós precisamos agradecer, assim, de uma forma toda especial, aos nossos formadores, porque nós entendemos a figura do bom pastor na pessoa de nossos formadores, porque, claro, nós somos um rebanho bem variado, com, imagina, várias nacionalidades, vários estados diferentes do Brasil reunidos. Então, nossos superiores mostraram muita paciência, muita bondade, muito zelo para com cada um. E, sobretudo, mostraram pelo exemplo de vida. Mas também, temos que agradecer aos nossos professores. Quanta paciência, quanta dedicação e misericórdia também, não podemos esquecer. E também aos nossos familiares, aos nossos padrinhos, a todas aquelas pessoas que nos acompanharam nesses anos e nos ajudaram. Bem, caríssimos seguidores de Arautos Sem Segredos, acho que não há melhor forma de terminar esse vídeo do que pedir aos nossos seguidores que rezem por esses novos missionários, para que Nossa Senhora faça desses novos missionários verdadeiros santos apóstolos dos últimos tempos. E vamos dar uma bênção final, incluindo esses novos missionários, pedindo esta graça à Nossa Senhora. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Salve Maria!